X-Gamer, ready to beat, pronto pra detonar. It's X-Life time, é hora da X-Life. E aí, galera, beleza? Aqui é o Axiom, sejam bem-vindos. Bem-vindos ao Max Live. Hoje com vocês, a ideia de Redemption, parte 2. Bom dia a todos, vamos começar. Vamos testar pra ver se hoje dá certo, senão a gente toca o jogo com qualquer coisa. Vamos começar. E aí, bom dia a todos, vamos começar. Valeu, Zedão. Boa noite. Valeu, Zedão. Vamos ver se der ruim o jogo, a gente troca o jogo. Vamos ver. Vamos testar. É o Miss que jogou hoje. Vemos se ele consegue. Qualquer coisa, teremos que trocar o jogo. Vemos se a gente consegue jogar. Beleza. Beleza, amigos? Vamos ver se der ruim, a gente troca o jogo. Opa, voltei. Agora sim. Beleza. Bom, vamos começar. Agora sim, a minha nave já tá aberta aqui. Veremos se a luz não estiver bom, a gente troca o jogo. Tá, vamos ver agora mesmo. Agora é pra valer. Deixa eu ver. Pode, posso apertar o botão? Pode apertar o botão. Tá. Certinho, vamos ver como é que vai ser hoje. Agora a gente troca o jogo. Opa, peraí. Ah, tá. Tem que deixar nessa cena aqui justamente pra ficar aparecendo a tela do Passec. É porque assim, como você não consegue capturar o Passec diretamente, eu tô capturando a tela do primeiro monitor. Aí assim, quando aparecer uma coisa que não seja o jogo, eu mudo pra outra cena aqui da do OBS. Isso. Tá, vamos lá. F11. Redenção do olho. Vamos jogar redenção do olho vermelho? Tá. Redenção do olho vermelho. Do olho morto vermelho. É, isso aí. Ah, também outro vermelho. Ah, se confundo, nossa. Redenção do morto vermelho. Vamos lá. Muito bom o Red Dead 1. Eu amo esse jogão. Mas o segundo é muito superior. Vê se tá ruim, se tá bom, você testa aí. Tá. Opa, peraí. Deixa eu ver aqui. Tá aqui, Oi? Não tô aparecendo no jogo, calma aí. Ah, tá. Bom, agora sim. Vamos lá, tem zoom. Testa aí, vê se tá bom. Se levou, a gente troca já o jogo. Tá, vamos lá. Então acho que tá tudo certo, eu acho. Vamos lá. Tá. Eles Eu acho que tá bom. Eles falaram alguma coisa? É, na verdade não. Mas qualquer coisa, eu já tenho o gravado lá, o problema de latência.
Será que meu controle tá zoado? E eu que passei na minha prova de volante, hein? Oi? Passei na minha prova de volante. Volante, aê, finalmente! Aê! Já vai pegar sua carteira? Sim. Ai, coisa boa que eu já tô feliz por você. Finalmente eu vou poder dirigir, hein? Então. Legal. Mas eu tenho medo de andar em cidade grande, sério. Eu tenho medo demais de andar de cidade grande. E a canga é tranquilo. Eu andei hoje pra cama hoje de campo hoje ainda. Ah, que bacana. Eu falei... Ih, cara, eu fiz besteira. É, já começou meio zoado. É, fiz besteira. Eu ia matar aqueles bandidos, mas só que eu ainda tenho que ter o Red Eye. O Red Eye ainda não funciona direito. Deixa eu ver, só acho que não tem nenhum de punição. Bom, quando você morre, você volta pro hospital. Só falta aqui. Ah, vamos fazer o seguinte, eu não gostei nem um pouco disso aqui. Vamos fazer assim, só pra... É. Deixa eu ver aqui. Só pra não contar. É, nossa, finalmente você conseguiu, hein? Valeu, feliz, né? Dirigir. Ai, coisa boa, agora é só dirigir, hein? Esperando chegar meu carro, agora eu vou praticar. Se você não aprende na autoescola. Que a ABD é chegar na quinta marcha. Eu nunca cheguei na quinta marcha, só na segunda. Você não aprende a jogar. É, agora quinta marcha, olha, a última vez foi há muito tempo atrás, quando eu tipo assim, quando... Foi uma vez que eu quis ir pra Bauru de carro. Aí eu já tive que fazer a quinta marcha. Aqui é a canga, eu nunca passo da terceira. É sempre uma, é primeira, segunda marcha. Porque assim, a canga é uma cidade que é via local. Ou seja, via local é sempre até 30 por hora. Valeu, Marcio, boa noite. Nossa, tô muito feliz já que você conseguiu. Mas imagino, ele ficou com medo lá da baliza? Sim. Nossa, eu lembro quando eu fui fazer essas provas, nossa, eu tremi feito vara verde. Eu tinha muito medo de fazer a baliza. Só que é o que acontece, o... Caramba. Nem dá pra fazer isso aqui. Ih, agora já era, eu sou louco do caralho. É porque assim o Red Dead 1 e 2 já tem um sistema de honra. Vou ter ajudado aquele cara, agora já era. Só um pouquinho aqui, deixa eu tentar de arma. Essa volta tá boa. Eu vou pra aquela parte roxa. É, aquela parte roxa no mapa é a continuação de uma mini missão. Só que se eu não me engano, você tem que comprar uma cabana. Ei, tá bom, vamos passar aqui? Agora sim, agora deu uma melhorada. Eu não sei porque ontem ficou tão ruim. Agora tá perfeito. Nem mais que tá jogando pra passar aqui? Ah, é, eu esqueço. Eu acho que mesmo que ele veio pra comprar um controle de Xbox Series X. No hotel tá muito esquisito. Eu tenho que comprar adaptador Bluetooth da Microsoft. É muito caro? É 100 reais. É 100 reais? Eu acho que eu vou comprar também. Eu acho que eu vou aposentar de vez esse atual aqui e comprar um outro. Esse aqui não tá com nada. Só chegando no lugar. Uma coisa que eu não fiz ainda é fazer uma coisa. O que você pode. Como é que fala? Como é que fala? Acho que empalar, não sei, acho que é sem falar animais. Eita! O mapa, eu acho que o mapa aí atrapalha em vez de ajudar. Pula. Não sei porque o mapa deixou nesse lugar aqui. Mas é normal, mas depois vai pegando jeito com o carro. Agora eu tenho que praticar agora. Deixa pra praticar. Ainda mais São Paulo é cidade grande, né? Que é tudo tipo 80, 90. Anúncio? É, a letra de anúncio. Depois volta. Ela tá zerada por enquanto. É muito cedo ainda. Vamos lá então. Dá pra aquela área roxa. Tá, salvei ele, tá bom. Ele tá sendo atacado com bandidos? Deixa eu ver. Tá sim.
Vou tentar aqui, mas vai ser difícil pra caramba. Red Jazz só paralisa o tempo. Pô, salvei ele. De vez em quando tem PCs que eu tenho que salvar de algum bandido. Eu nunca ajudo o criminoso ainda tá sendo perseguido por policiais, porque não compensa. Aqui. Dá pra pegar aqui. Não pode tesouro. Pronto. Se eu não me engano, vai aparecer no mapa esse tesouro perdido. Esse cara que acaba de salvar, ele é um caçador de tesouro. E pessoal, como é perigoso o faroeste, né? Cheio de quinose por todo lado. Apesar de na fase da parede que você vier, não sou eu que vou pegar você na estação. Até lá, vou esperar. Mas vai praticando, quer dizer, às vezes que no início é assim, mas depois você vai pegando o jeito. Fica tudo automático. Já treinou com o seu carro? Com o seu carro? Não, ainda não. Vou pegar. Porque agora que eu esqueci sair da autoescola. Imagina. Você dirige qual carro na autoescola? Mob. Qual? Mob. Mob? Como é que é esse? Esse Mob. Pini. Ah, nossa, eu não conhecia esse carro. Olha, o primeiro carro que eu dirigi em autoescola foi um Celta. Que Celta horrível. Por que horrível? O volante dele não é hidráulico. Aí lembro quando eu tava fazendo baliza, nossa, era difícil de virar aquele volante. Doía os braços. Já começava difícil usar, que é o mais difícil que é dirigir em São Paulo. Eu tenho medo. Eu tenho medo, porque é muito. Tipo, o trânsito é muito congestionado, é tudo muito rápido, não tô muito acostumado a velocidade acima de 30. Aqui em Acanha é muito tranquilo o trânsito. Raramente, muito raramente você dá um tipo de trânsito. Você tem que aprender a estacionar, porque eu tenho dificuldade muito de estacionar entre dois carros. Eu não consigo. Eu tenho que praticar. E qual é o carro que você vai dirigir? Fala nisso. Você vai dirigir qual carro? O Civic. É um Honda Civic. Ah, aquele de ano passado? Do ano passado? Sim. Legal. É aquela coisa, você vai se acostumar com o carro. No início é difícil, depois você vai pegando o jeito. Eu lembro bem quando eu lembro que eu lambra, eu antes eu dirigi o Fiat Uno, aí meu pai mudou pro Cosfox, aí eu senti a diferença. Okay. Eu vou pagar, deixa eu ver quanto tem aqui de dólares. Ih, caramba, não tem. Não tem dinheiro suficiente ainda, tem que ter 200 dólares. Eu posso até roubar, mas o problema é que eu não sei se eu roubo aqui. Não vou fazer isso. Acho meio, sei lá, fico com medo de algum tipo de bug aqui. Só vai cair, a honra cai se eu fizer isso. Vamos fazer o seguinte então, deixa eu ver qual é o horário aqui do jogo aqui, tá? Deixa eu ver se aparece aqui, tá muito tarde. Vamos fazer o seguinte, não sei se eu consigo acampar por causa da chuva, deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Kit, vou pegar. Tá sim, mas. Ok. Vou fazer mais algumas missões. Depois eu continuo com você. Até conseguir 200 dólares. Salvar aqui. Só quando ele avança 6 horas no tempo. Igual no GTA Sanders. Acho que a partir do GTA 3 que tudo. É tipo quando você salva o jogo, ele pula 6 horas no tempo do próprio jogo. Vamos ver aqui. Seguinte, mais um pouquinho aqui, tá escuro por causa da chuva. Ih, de novo aqui. Até amanhecer. Aí depois eu vou tentar fazer algumas mini missões. Salvar alguns NPCs também, matar bandido. E caçar a live, também. A live sua, você que sabe, nunca joguei. Tô vendo pela primeira vez. É, de boa. Sou noob. Vai pegando o jeito aí.
Outra coisa que você pode fazer também é caçar. Ih, eu acho que eu tô. Let's go. Ah, é? Bem, só um pouquinho. Vem cá, pode vir. Quer vir aqui? Lobo. Vocês não são safados, e atacam mesmo. Eu vou pegar a pele dele, vou matar ele e pegar a pele dele. É. Ah, peraí. E aqui também, peraí. Eita. Pronto, acabou. Deixa eu ver se tá seguro aqui. Eu vou cortar a pele dele. Aí você pode vender na lojinha. Essa aqui é bem, digamos, bem nojento. Se prepara. 3, 2, 1. É nojento. Ainda bem que não... Ó, é nojento. Ó, cortar a pele dele. Vai isso direto. É o que você come, é realmente. Lobo. Eles são muito safados, esses bichos aí. Eles são terríveis. Deixa eu ver aqui. É uma pena que a qualidade de imagem tá meio com a ressonância meio ruim por causa do Passec. O Passec faz isso. Não sei porquê. Aí às vezes eu não consigo enxergar algumas coisas. Isso é sujo, é. Uhum. Pronto. Assim você consegue dinheiro. Outra coisa que eu vou fazer. Mas é o seguinte, quando eu tiver o $200, eu volto pra aquela missão. Aí no momento eu vou fazer. Igual GTA, já jogou GTA alguma vez? Algum? Não. Só joguei um pouquinho ou 5. Ah, tá, entendi, olha. Então é o básico. É mundo aberto, com missões pra fazer, sempre tem essas legendas aqui. Então sempre tem tipo uma letra, alguma coisa, de que aqui tem uma missão. Se eu aproximar um pouquinho mais dele, ele também, se não me engano, ele também mostra as missões secundárias também. Eu venho aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó, Marshall Johnson aqui. Eu vou pra lá então, peraí. Aí vai liberando novas partes do jogo. Aqui embaixo, tá vendo que o nome tá em espanhol? Adivinha que país é esse aqui? Estamos numa. Como é que fala? Como é que se fala em português? Em inglês se fala border, não sei como é que fala em português. É até divisa entre país e outro. Adivinha qual é ele? Vamos chutar um chute aqui. Oi? México. Aham, exatamente, o México. Opa, você viu? Ó, tem miau. Ih, que miau brabo. Olha isso, miau. Ih, acabou o Red Eye. Tá perigoso aqui. Eu tenho que usar os ouvidos aqui, senão já era. Deixa eu ver aqui. Eu tenho que ficar de olho por não me atacar. Outro. Tem vários animais pra caçar. É, até animais que não tem que aparecer esse, né? Mas você sabe o que eu tô falando, né? Sim. Tem dois. É. É, exatamente, né? Vai fazer o quê, né? É só um jogo, né? Então não é pra levar a sério, né? O jogo. Tem um jogo de caça aqui dentro, isso aí? É. Quer muito pra cama? É, nossa, eu lembro, eu comprei em 2019 o The Hunter. E uma coisa bacana também que o 2 também tem caça, e é bem interessante, que você tem que usar uma específica pra ele não ficar ruim. Aí você tem três tipos de estados, o ruim, como é que é? Ruim, normal e perfeito. É quanto maior coisa... Oi, Koga, tá bem? Oi. Tá tudo certo? Nossa, tô com calor aqui, meu Deus. É, tá terrível. Tô aqui no Red Dead 1. Meu passeio que tá normal hoje, graças a Deus. Ah, bom. Agora tá num pago de ficar dando aquela problema de latência, a gente testou antes. Hoje vai ser Red Dead Redemption, redenção do morto vermelho. Será que foi a palavra mágica que deu ruim aqui? Não sei, quando a de imagem parece ter uma caída aqui. Quando a de imagem tá bem ruim. É porque eu entrei no passar aqui. Eu não sei, não consigo tirar essa opção de Tá de pelo... tá a 60 FPS ou tá a mais? Porque o passar aqui dá pra aumentar a taxa de... Tá de quadros. Tá no máximo. Beleza. Tá no máximo, ó. 164 frames. Tá rodando muito bem. Nossa, coisa boa. Outra mini missão. Eles pegaram meu filho. Meu filho. Quem fez? Ele está missing. Ele é só um youngster. Meu filho está missing. Onde? Quem pegou ele? Them people in the hills.
them hills near Hanging Rock. They took it. Esse game, qual é a novidade aí? É, eu passei na minha popa de diamante. Aí sim. Ah, finalmente. Aí sim. É, coisa boa, hein? Koga, tá tudo bem aí? Tudo, é por causa do calor que eu tô um pouco cansado. Ah, tá, entendo. Ai, meu Deus do céu. Aqui na cidade tem alerta laranja, infelizmente. Acho que tá 20 graus, mas tá com uma sensação de 30. Nossa, é, nossa. Aqui tá... Só um pouquinho, vem aqui. Vou pegar uma botex. Olha que você tá aqui. É, vamos, ó, tá vendo aqui, olha? Tá vendo esse roxo aqui, olha? Não tem aquela mulher que a gente acabou de falar? Então aí temos uma missão. Aí, quando você continua com alguma missão, mini missão, tem isso aqui, olha, ó. Que a continuação aqui, eu vou fazer depois que eu quero comprar uma cabana. Que tá $200, aí depois quando tiver esse dinheiro eu venho aqui. Eu posso sim roubar se eu quiser, mas acho que minha honra cai. Isso. Aqui. Ai, caramba. Devia ter um jeito de mexer na resolução. Não sei por que ele cai, quanto mais gente pior a resolução, aí fica meio difícil de enxergar. Eu tentei configurar aqui, só que não tá dando certo. Você vai. Oi? Você vai. Aqui, ó. Aqui, olha. Só que tá do outro lado. É, aí tem que fazer. Tem que dar uma volta aqui. Cuidado com os bichos aí. É. Pelobo, cervo, coiote. É. E essa missão. É. O que vai acontecer nessa missão aqui é bem perturbador. Aqui, olha. O tal menino que sumiu. Restos mortais dele aqui. Isso aqui é muito bizarro. Sério, isso aí é assustador. O que aconteceu? O que você acha que deve ser? Por que tá destroçado desse jeito? O que você acha? Foi algum animal. É, talvez. Pode ser. Talvez sim, talvez não. Foi algo pior do que um animal. Muito pior. Um lobo. Um urso. Não, a gente vai ver mais pra frente o que é. É perturbador. E quando ele tava jogando Call of the Wild, apareceu um urso atrás de mim. E você ficou... Tem uma lógica bem interessante, o urso só te ataca se você se mexer. Se você ficar parado, deitado, ele não te ataca. Se você jogar Red Dead 2, se você fizer isso aí, ele não te ataca. Ah, Red Dead 2 também tem um pouquinho do Hunter também. Você tem que usar uma mão específica pra cada tipo de animal. Tá, então eu vou começar com essa missão aqui, olha. Eu tenho uma ideia meio maluca aqui, isso que é o seguinte. Eu tenho uma ideia, não sei se vai dar muito certo. E se você compartilhar no Discord, pra ver se a resolução não fica baixa? Isso. Vamos ver se dá certo a minha ideia. Aí no caso eu vou ter que dar um jeito aqui de... Ah tá, deixa eu fazer. Deixa eu ver se a minha ideia dá certo. Deve ser compartilhar porque a resolução tá com a resolução caiu bastante. Ah, não faz diferença nenhuma. Não vai fazer diferença. Ah, peraí, dá certo sim. Tá certo sim. Vai lá, pode compartilhar. Deixa eu ver se funciona aqui, peraí. Ver se vai dar aqui, peraí. Tá. Deixa eu ver se dá certo. Droga, tem que tentar. Ah, tá. Deixa eu ver se eu consigo fazer uma. Eu tenho um passeio aqui, deixa eu ver aqui. Vou fazer o seguinte aqui, vamos ver se dá certo também. Dele. Se deixar o passeio aqui ligado aqui. Ah, não vai dar certo. Não dá. Eita. É, não dá certo. Se eu mudar pro Discord, eu vou continuar. Eu consigo jogar. É, não deu certo a minha ideia. Então, pelo Discord não deu certo. Igual. É, aí volta pro passeio. Vai ser meio difícil de jogar porque a imagem tá meio. Eu dou um jeito. Deixa eu botar aqui.
Deixa eu ver pelo cima do monitor, pra ver se a gente faz. Pô, pra ganhar bastante grana, será que eu vou fazer? Então, qual é o problema? É a imagem que tá muito borrada. Esse que é o problema. Aí eu tentei usar jogar pelo Discord, tipo jogar. É. Eu não sei porque eu tô conseguindo esse problema de reduzir a quantidade de imagem. É. Às vezes eu consigo enxergar. É, que fica muito borrado, tem coisa que eu não consigo enxergar. Aí, já foi? Vamos lá, vamos pegar bandido. É uma missão que eu não consegui fazer em 2018, que envolve jogar um jogo de dados que eu não que achava, tipo assim, é que tipo um jogo de dados que é pura sorte. Eu tinha dopado quando joguei pela primeira vez. Igual o Gwent? Oi? Igual o Gwent? É, quase tão ruim quanto. mas depois eu aprendi como jogava, mesmo assim. É, no Cicudem tem a mesma coisa também, tem jogo de dados que eu conheço todas as regras. Eu sei jogar, só que aquilo ali é pura sorte. É só você jogar os dados e torcer pra conseguir uma boa pontuação. Homem. Aí, coisa feia. Morre. Agora eu vou. Vai ser meio difícil fazer. Ah, cara, eu acho que já era. Acho que eu fiz besteira. Lembrando que aqui não tem realmente barra de energia. Ó, viu, olha. Aqui não tem barra de energia. É igual no Halo. Igual no Halo. Caiu. Eu vou capturar. Eita! Aconteceu! Vem cá, bandido. Pronto. Marra ele, não vai escapar não. Ah! Pronto. Aí você bota em cima do seu cavalo. Conseguiu? Como? É, vou capturar pra você aí, olha. Qual o jogo que você tá falando? Que você tá vendo? Cadê? Acho que fazer uma besteira muito grande de novo. Tome. Let's go! Eu aprendo qualquer jogo. Só quer ver. Esse porque pra mim tá difícil a imagem. É porque o meu monitor é 1080p. Se fosse uma resolução reduzida, não teria esse problema, mas eu consigo enxergar mais ou menos bem. É que o jogo tá dando a 620p. Tá, é 165 na verdade. Aumentou bastante. Beleza. Legal, o nosso cavalo já tá no máximo, finalmente, olha. Então vamos conquistar a lealdade e confiança do nosso cavalo. Agora sim. Lado bom que salva automaticamente. Vamos lá então. Vamos fazer a missão aqui. Deixa eu ver quanto tem de dinheiro aqui. Olha, já. É. Legal. O Final Fantasy 15. Mas tem final? Tem sim. É campanha. Armadillo 731. What is it with these things? Yes. Hello. It's a new line. Hello. Hello. Um dia eu gosto sounds bastante fun, o circuito de pimenta do Super Nintendo. I have no idea. If it's important, they'll send someone down like they did with you. Suddenly the world is full of days. Yeah. I remember when we first got here. We used to consider people from Dade County to be exotic. Now guys can get here from the Midwest, and they can do it in 6 days.
Things have changed. They've gotten away from me. Hello? I don't understand it no more, boy. Honest to goodness. Se não me engano, eu acho que o jogo acontece em 1911, se não me engano. Acho que 1911, 1910, não lembro direito. I just been up in the canyon, spying like you said. I think I seen me a couple of them rustlers. I think it was the Ballard twins and a couple of Mexicans. They up there right now? Well, it was a group of four men rounding up Mr. Gulch's livestock, and none of them looked like any of Gulch's hands, so yes, sir, right now. That sarcasm's most unbecoming, Eli. It's gonna hold you back in life, even Eli. Worse than your lazy eye. Eli, Falcão? Do Cobra Kai, é? Ah! You ride with us again, Marson? Will you help me? Caramba. I will try. It'd be my pleasure. Vamos lá. Tem uma coisa que eu cometi, eu meio tosco. Eu subi no cavalo errado e me ferrei. Infelizmente, a polícia foi atrás de mim. Vou prestar atenção, meu cavalo. Acho bacana quanto o cavalo preto. Igual no meu cavalo do Red Dead 2. Igualzinho. Eu não trabalho para o governo. Bem, eu tenho um telegrama de alguns federal clowns em Blackwater que diz o contrário. Nossa, o som tá esquisito. O som tá esquisito, né? O som tá meio esquisito? Não. O som tá esquisito, o som. Não, a voz tá esquisita, os personagens. É meio robótica. Deixa eu ver se. Se a tia do Discord fica melhor. É, será que foi isso que aconteceu? Ah, acho que foi isso, é. Exatamente foi esse que é o problema. Acho que. Olha, eu fiquei por isso. Deixa eu ver se voltou normal aqui. Vamos ver se agora vai. Vamos ver se foi. Ah, agora sim. É, valeu aí. Nossa. Foi por isso. Achei esquisito. Achei esquisita. Agora sim. E qual? Vai jogar com nós? É. Quer falar com a gente aí? Be honest with you, Marson. Hoje o Ted tá tranquilo. Hoje a Net tá de bom humor. Espero que continue até aqui. Ah, como não tem problema, assim, não tem problema não. É, descansa, esse calor tá insuportável. Aqui na cidade, ontem fez 36 graus. Só pra ter uma ideia, faz tanto tempo que eu não sinto calor aqui na cidade, sabe que eu já até me acostumei com esse calorzão? Sério, já me acostumei. Eu não tô gostando, caro, mas... Mesmo sem fazer. Ah, essa missão aqui. Deixa eu ver aqui. Tá, vamos lá. É, qual é? Tomando banho, ligando o ventilador, ar-condicionado ligado. Ali minha loja, graças a Deus que a minha salinha tem ar-condicionado lá, porque se fosse por isso eu ia estar sofrendo lá. E só pra ter uma ideia, quando eu saio da salinha pra atender cliente, meu Deus, eu sou pra caramba. Eu falo assim que. Que é parte da academia, eu saí da salinha pra atender cliente. Aí você vai pra sauna. Sai do iglu pra ir pra sauna. É. Opa! Por que eu fiz isso? Dá pra fazer isso aqui? Por que eu fiz isso? Pode botar, cara. Por que eu fiz isso aqui? Vai, se esconde. Nossa, é igual o Michael no GTA V. É a mesma habilidade. Na verdade, o Red Dead do Johnny ainda tá ruimzinho. Ele vai melhorando com o passar do tempo. Peguei, que jogo? Agora você. Pelo quê? É. Sim. É sim. Hurry up! Stay with us! Ah, não tem pista, Koga! Nossa, tô muito feliz por você, coisa boa! Aí sim! Parabéns! Koga, parabéns, Koga, tô muito feliz por você, finalmente, coisa boa! Tô torcendo por você, Koga, você conseguir trabalhar! Quando você conseguir, tá bom, aqui pra gente comemorar! Pra gente fazer uma comemoração quando você conseguir! Beleza! Você tinha uma coisa, especial? Pra comemorar? Venha, filho.
Eita, que aconteceu? O pessoal... A mão do John bugou. É, pelo que a imagem tá meio ruimzinha. Aí no caso eu tô me... Ah, é porque... Pera só um pouquinho, pera. Tem uma coisa que tem que fazer sempre. Depois que você mata um bandido. Isso, peraí. Pegar aqui. Ai, olha. Aí o tiozinho andando na esteira. Imitando o Time Belmont. Eu vou botar mais memes aí. aparece o tiozinho ali andando na esteira que nem o Simon. Eu não tanquei que eu vi esse negócio pela primeira vez. Não tanquei. Ah, cara, uma pena que tá no nível 1. Uma coisa bacana é que esse que é o Red Eye, ele, quando tá no nível mais alto, você consegue atirar vários inimigos ao mesmo tempo. Aí é só congela o tempo. Eu joguei GTA V recentemente, então já tô acostumado já com esse tipo de comando. Será que o jogo tá bugando? Você viu? Como do John ficou desse jeito? Você viu? Tá. Eu tenho que lembrar também de pegar a pessoa um pouquinho. Pegar aqui. Pegar o loot do criminoso aqui. Bom, a gente já tem vida pra comprar lá o... É. Vou, com certeza. Tem uma missão que vai... Tem uma missão meio chatinha, que é aquela que eu tinha mencionado do minigame, que é de azar, com dados e tal. Sim. Eu chamo, acho que é Last Dice, alguma coisa assim. Tipo, eu já aprendi a jogar, só que não curti muito não. Eu não gosto de jogo de dado. Outra cabeça. Outra cabecinha feia. Bota a cara. É assim mesmo, é só se esconder. Caraca, tem. Se esconde. Pronto, deu um tiro na cabeça. Ó. É só. É igual o escudo do Halo. Sabe que regenera sozinho? Aqui é a mesma coisa também. Aqui a energia é precisada pela tela vermelha. Quanto mais escuro é vermelho, mais você tá, mais a sua saúde tá baixa. Aí você regenera sozinho. É igual o Halo e também o Borderlands. Regenera sozinho. Pois o jogo isso é quase impossível, cara. Só um pouquinho, rapidão. Uma coisa que eu tenho que fazer sempre. Vou pra esse mapa aqui. Deixa eu pegar aqui. Pegar. O loot é meu. É, mas esse aqui é o tutorial do sistema de tiro do Red Dead 1. E não aqui você. Aqui não é o tutorial de spray. E não, eu não errei várias vezes o mesmo inimigo. Você mata só com dois tiros. Damon, tudo bem? Seja bem-vindo aí, beleza? Beleza, tá beleza? Boa noite. Beleza. Então, eu curti aqui o Red Dead Redemption 1. E hoje a minha internet tá de bom humor. Eu ontem tava terrível, tava travando direto, hoje dá uma melhorada. Eu não sei por que isso acontece. Sei lá, não tem uma explicação por que dá problema de latência. Mas assim, o lado bom, como eu falei, eu filmei o que aconteceu, então. Vê só um pouquinho. Cadê a galera? Acho que tem que ver essa parte aqui. Eu tô chegando aqui. O X marca o lugar. Damn! Those Baller twins got themselves an army! Yeah, wrestling's a profitable business, and they ain't short on willing recruits these days. But the rancher can't pay him because those robbing his cattle. Yep, it's one of them vicious circle things the marshal keeps chawing about. Desculpe, ajuda ou não? Up the hill. Oi? Ah, galera, tá aí? Sim. Ah, ajuda também. Mas não me atrapalhe, porque se algum morre já era a missão. Mas diferente dos GTAs antigos, você não tem que refazer a missão, tipo, você volta do hospital ou delegacia, aí tem que nessa missão. Aqui não, aqui tem checkpoint. Se você morre ou falha a missão, você pode recomeçar de novo, sem ter que fazer todo aquele procedimento de ter que voltar pra missão, fazer tudo aquilo, sabe, igual os GTAs antigos. Você morre numa missão, você tem que sair do hospital, tem que pegar o carro pra iniciar a missão. Aqui não, aqui é checkpoint. Cobra? Isso é uma cobra? É uma cobra, eu acho. Não, é um cara. Se fosse uma cobra, é o chapéu de um cara.
Aí, Bariba. Beleza. Aí. É, haha. É o meme do John Cena. Você sabe que o Pacificador já tá no Mortal Kombat? Sabia? Sim. Já viu que tá o Pacificador? Sim. É, legal. É por isso que eu botei esse som, só por causa dele, só porque ele apareceu lá no Mortal Kombat 1, achei bem legal. É! Chapéu ou aquele capacete dele? A pessoa, você tá. O capacete do Pacificador? Eu ia ficar pistola pra caramba? Quer pistola com minha pistola? Bota a cara. Cara, você viu o que aconteceu com o braço do John? Você viu? Bugou! Tá terrível esse. Isso aqui. Não é possível. Isso é porque a versão. Será que essa versão é bugada mesmo? Essa é a versão do Xbox One aí, você viu? O braço do John tá todo. Como você viu o que aconteceu lá? O braço do John bugou. Ficou parecendo um. Como é que é? Parece que foi possuído pela braço do John naquela hora. O pinico preto do o pinico preto da capacete do Darth Vader. Me chama exorcista aí. O braço do John tá possuído. Bota a cara. Não vai botar a cara não? Não vai botar a cara não? Pô, já mataram. Já. Aí? Ah, tá aqui. Cara, também tá o Ferraris também. Ah, Call of Juarez? Sim. Ah, esse eu tenho. Eita, peraí. Cuidado. Tem a Cedra? A bobina. É. Tá mais pra. Deve ser exorciza. Aí sim. Caramba. Essa versão acho que é bugada mesmo. Mas se fosse pegar a Undead Nightmare, que é a DLC do Red Dead 1, pergunta se você pegar a versão mais antiga. Tá bugada. Ah, beleza, Jamie, mano. Você que mandou o nome da bobina? This looks as good a spot as any. Gather around and listen up. All right, stealthy as you can, boys. Let's get as close to those bastards as we can. E aí? Ah, foi. Ah, sim. Pena que o Zen não dá pra você arrumar a resolução do jogo. Oi? O Zen você ainda não consegue arrumar a resolução do jogo. É só o meu TP? 720p. Ah, tá. Ah, de boa. Eu já joguei com a resolução bem reduzida. Nossa, encheu de cara. Tem uns caras pra matar aqui. Eita, puta. Ai, caramba. Bem, só um pouquinho de regenerar aqui. Nossa, tá cheio de cara. Ó. De longe, hein, você viu? Sim. Tô de longe. O Red 2 ajuda bastante. O Red 2 é bom dizer que para regenerar o Red Eye no Red Dead 2 é mais demorado. Mamma mia. E Mamma Mia do Paitão, hein? Que o Paitão fica com raiva com o Maracanã Mamma Mia. Engraçado. Desde o lado do Paitão, sempre que o chute do Maracanã Mamma Mia, eu dou risada. Só por causa dele. É. É. Iha! Iha! Pera só um pouquinho, só tem mais um cara pra matar aqui, depois acaba. Será que consigo passar de primeira? Pronto, botou aqui, vai. Pronto, acaba, matou todos que nós. Eu não sei alguma coisa primeiro aqui, eu vou. É, vou pegar as coisas desses bandidos que eu matei aqui. Tem pega. Dinheiro, tem dinheiro, munição. Vai pegar loot?
É, vou pegar. Deixa eu ver, eu acho que é. Vou pegar aqui embaixo. O mapa monge onde tá. Aí, olha. Tá vendo um xzinho bem pequenininho no mapa? Sim. É o loot deles. O cadáver deles. Pode ser todo cadáver, de humano, de animal. Deixa eu ver aqui, rapidão. Aí. Tem que pegar munição também desses caras aí. E. Assim pega. No Red Dead 12 é punitivo se eu fizer isso. Se você. Se você pegar um cadáver de inocente, você pede honra. Thanks, Marshall. Aqui não tem esse problema. Pode se pegar bandido, inocente, não faz diferença nenhuma. E dá com o muita coisa, muito legal. E uma coisa bem bacana, a primeira vez que eu passo essa missão de primeira. Eu nunca consegui passar de primeira. Como você pode ver, esse país é infestado com todo tipo de scum. Diga isso de novo. Uma outra coisa, Marston, Mr. Johnson, senhor. É o Mr. West Dickens. Ele está perdido. É outro perdido. Mr. West Dickens, the tonics merchant. He was doing town last week. Oh, the narcotic and bat piss salesman who cons housewives out of their money with promises of eternal youth. Yes, him, but I think you're being a little unfair. Esse cara trambiqueiro. Sabe aquele cara que vende produto e fala que esse produto vai melhorar o quê? É melhorar a sua mira, vai melhorar tal coisa, mas é uma mentira gigantesca? Porque tem um produto aqui que você toma todo dia, que melhora alguma coisa, sabe? Na verdade, é só uma água suja. É isso que esse cara, esse tambiqueiro. Uma coisa engraçada que vai ser importante para o John mais pra frente. O objetivo agora é a gente conseguir capturar o Bill Square. O Bill. Quem sabe aquele cara nesse início do jogo que atirou no John? Sim. A gente tá atrás dele, aí a gente vai precisar de ajuda. Aí esse cara, o West Dix, vai ajudar a gente. Realmente o Red Dead 1 é só você capturar dois bandidos que eram ex-colegas do John na época que ele fazia parte da gangue do Dutch. O Red Dead 2 vai mostrar melhor sobre essa tal gangue e também o passado do John. É, com alguma coisa assim, aquele mentiroso que você fala que vai fazer isso, vai fazer um milagre, não sei o quê. É uma coisa engraçada. É o tônico dos pipichê. É. Eu lembro, como é que é esse tônico? O que ele prometia? Eles tomam aí e começam a fazer muito assisto. Porque é fake. É tudo mental. Tudo mentalmente. É tudo da cabeça deles. Passar daqui vai ser bem difícil. Vou ver se eu consigo dar um jeito, que essa parte aqui eu fico perdido. Vou fazer o seguinte, já acabou aqui. Vou fazer o seguinte. Ah, acho que não dá pra acampar aqui porque isso aqui é área de bandido. Você que dá pra fazer aqui, já que eu limpei toda essa área? Antes que eu esqueça, deixa eu ter um baú aqui. Não, não tem. Vê se eu consigo acampar aqui. Vê se eu consigo aqui acampar. Não dá, aqui não tem como. Eu tô pensando que fazer pra canal de qualquer. Ah, exatamente, é exatamente isso mesmo. O meu já achou os peixes? Não, nunca, mas já falei dele diversas vezes, inclusive. Aí, mais jogo pra trazer, hein? Peixe. Tipo esse Jan? Qual você ia trazer? É? O BS1? Não, o filme? Pra assistir. Boa, a gente pode assistir. E o 2, eu vi que o 2 flopou bastante. Eu achei o 2, eu achei legal. Não assisti, era pra ter assistido. E você lembra do primeiro. Lembra que o site do PC Gen, que tá até hoje em pé? Sim. Chegou lá em 96? Hoje em dia você abre. Aí você dá um clique e carrega tudo em menos de um segundo. Né? Lembra como era antigamente, que era aquele TV de escada? Sim. Da Xuxa? O Net da Xuxa. Sabe quem fala isso, o Net da Xuxa? O Guzang, lá no. Foi num vídeo do Contra-Ataque, ele falou mal da internet do seu Luiz, chamando internet de Net da Xuxa. Aqui, olha, também pode pegar também. Eu consigo fazer um bug maluco. Eu posso fazer o John ele escorregar nessas flores enquanto tá pegando elas. Depois eu tento fazer esse bug maluco. E soube que o 2 tem muitos personagens diferentes. Tipo, muitos e muitos e muitos e muitos. É o Warnerverse. É. Warnerverse. Se eu consigo bugar, peraí. Não deu certo. Difícil de fazer esse bug. Eu te contei daquele bug que eu atravessei o chão?
Eu atravessei o chão do nada, tava correndo com o meu cavalo do nada. Pensou um pouquinho. Cara, é da Warner. O que tá acontecendo aqui? Quem é bandido e quem é inocente? Não dá pra saber, não vou nem me intrometer. Ih, caramba. Bom, vou fazer isso. Tá bom. Acho que era um xerife que matou um bandido. Deixa eu pegar o loot do bandido aqui, rapidão. Pronto, peguei. $5, beleza. Eu vou salvar agora, rapidão. Eu tenho que ficar num lugar que seja plano. A internet caiu? Não. Deu uma travada horrível, deu uma travada horrorosa aqui. Caiu? É, deu uma travada horrível, deu uma travada de 3 segundos. Deixa eu ver se botou normal. Do nada fez isso. E uma coisa engraçada é que não teve nem quadro perdido aqui no meu BR. Paulinho, até. É, uma coisa engraçada. Uma coisa bastante engraçada. É a sua ou a minha que vai dar problema, né? Nunca é um ou outro, né? Nunca são os dois. Engraçado, ontem foi a minha. Aperta pausa aí. Tá. Ih, eu não tô conseguindo, o passeio tá travado. Peraí, deixa eu ver se um pouquinho, vou sair aqui, tá aqui, rapidão. Só um pouquinho aqui. Aperta pausa. Tá, deixa eu ver aqui. É, eu vou acampar aqui. Acho que já pensei um pouquinho. Se eu vou acampar aqui primeiro. Peraí. Ih, não tô no controle. Acho que eu salvei já. Já salvou. Já salvou? Eu não tô tendo controle do personagem. É o seguinte, deixa eu sair aqui. Tá, deixa eu voltar aqui de novo aqui. Pronto, foi. Eu só vou salvar aqui primeiro, rapidão. Peraí. Eu vou salvar aqui agora. É. Esquisito, né? É, filho, a internet tá. Deu pai. Ou é só a minha que dá problema, né? Ontem foi a minha e hoje é a sua que tá ruim. Já tá salvo. A gente te aguarda então. Volto já, rapidão. Beleza, a gente já volta. Beleza, vai reiniciar o modem dele. Rapidão, volto já. Ok, a gente aguarda aí. Vou até fazer.
E voltamos. Beleza, então. Vou voltar aqui. Vamos ver se a metade também tá boa. Ou. Deixa eu ver aqui. Tem do zoom. Deixa eu apertar aqui. Ok, certinho. Antes, continuo. Antes de eu voltar pra live, deixa eu ver se tá tudo certo aqui. Se tá... Ah, não. Se a metade voltou a ficar ruim. Ah, não. Isso que tá problema de novo. Acho que tá certo, sim. A ideia acho que caiu igual ontem. É. Anteontem. É. Ah, nossa. Porque a coisa você ia ter contato com o técnico. Sim, agora você vai com a vivo. É. Tá, já vou voltar pra live aqui. 3, 2, 1. Pessoal, estamos de volta. Agora amanhã. Sim. E amanhã vai tocar, hein? Amanhã, deixa eu ver, amanhã vai ser o Assassin's Creed 1 e depois o Borderlands. E tá jogando o Borderlands? Ah, tá muito divertido. Eu tô viciado. Só que eu tô vendo uma parte que eu não tive tempo de passar. É outro chefão. Esse chefão muito recente, até o Zenith falou pra mim que tá caixa grossa. Aí nesse caso eu vou tentar enfrentar quando tiver tempo. É que eu tava. A gente vai enfrentar ele em grupo? É, tá bom, eu vou deixar com vocês então. O inimigo muito apelosa, a gente falou dele uma vez. Realmente. O que tiver visto, a gente faz em grupo. Beleza então. Você vai ver como é que é. Bicho grandalhão. Muito forte. Em grupo você fica melhor. É, eu vou deixar então nesse caso. A gente tá em grupo. Desculpa isso. Uhum. Vamos lá então. Deixa eu ver aqui. Peraí, cadê? Eu tava continuando com a missão lá, cadê? Será que é só depois? Cadê? Ah, tá aqui. Agora sim, pode comprar aquela cabana ferrada. Vamos lá então, nesse caso. É. Não, tá no mal. Tava caindo a minha. É, tá dizendo que tá ruim, a minha tá no mal. Olha, até você parou de oscilar. Que bom. É, será ou não? Ah, não. É, foi a palavra mágica e me ferrei. Zicou. Será? Deixa eu ver aqui. Foi só naquele momento que eu fui comigo. Ah, não acredito nisso. Tá ruim? Eu fui elogiar e já tá ruim de novo. Não sei, ficou tão bem. Ó, oh, travou de novo. Vamos fazer aqui teste de novo? Vamos ver se tá lá. Vamos fazer aqui teste de novo. Vamos ver se não tá lá, se tá oscilando de novo. Vamos ver aqui. Vou ficar aparecendo aqui. 3, 2, 1. Ah, não. Tinha que ser. Tava tão bom. Tá péssimo de... É, pessoal. Até te tá ruim de novo. Você viu? Olha. Quer tocar jogo? É, nesse caso... Eita. Vamos ver se eu consigo continuar. É, infelizmente voltou a ficar ruim. Não tava assim antes. Ficou a live toda boa. Do nada começou a ficar ruim. Deixa eu voltar aqui, então. Deixa eu ver aqui. Vamos ver se eu consigo jogar mesmo com a latência ruim. Eu vou falar lá de novo. Só um pouquinho, deixa eu voltar aqui. Beleza. Tá ruim. Tá ruim? É. Quer tocar o jogo? Eu acho que dá pra. Deixa eu ver se dá pra jogar. Acho que dá sim, mesmo tendo meio ruimzinho. Quer tocar o jogo? Não, de boa, dá pra jogar ainda. Depois a gente toca o jogo, hein? É, tá bom. A sexta-feira é sua, a gente joga o jogo que você quiser. Ah, sim, né? Mas eu vou tentar, vamos continuar aqui. Então eu acho que dá pra jogar mesmo com latência. Um pouco de jogo de corrida, se for jogo de corrida aí seria mais complicado. É, eu fui elogiar e voltou a ficar ruim. A minha parou de cair, a minha tá caindo. É, coisa engraçada, né? Ou é só a minha que dá problema, né? Nunca as duas funcionam direitinho. Que zica, né? Ah, tem mais uma aqui. Peraí. Ah, eu sei quem é esse NPC. Strange Man. Strange Man. Eu sei quem é você, John Marston. John Marston. Quem sabe seu. Quem sabe o nome? Do I know you? E a propósito, já joguei o Red Dead 1 em condição AV. Eu não sabia que o Xbox tinha entrada HDMI. Você jogou assim em HDMI? Oi?
Pensa você jogando em HDMI. Eu já joguei. Então. É que eu, antes eu não sabia que tinha entrado HDMI. Aí eu jogava com condição AV. É muito... Te vê? Tá, eu consigo aumentar a resolução. Já no AV já não tem, esse, não tem esse, essa, essa facilidade. E percebi que eu parei com o AV, agora é tudo HDMI, mesmo o meu Nintendo 64. Nintendo 64 é AV ainda. Eu já tentei usar um adaptador, só que a imagem fica pior, não sei porquê. Que é de AV pra HDMI. E pra pedir PS2? PS2 eu tenho um adaptador. HDMI? HDMI. É, mas se não é tanta coisa assim, porque a televisão que eu tô usando, ela é miopia-tetrapia, é grandalhona, tipo, é o mesmo tamanho do meu monitor. Aí como ele tem 480p de resolução, a imagem fica meio borrada, sabe? Sim. Eu vou jogar o GTA Vice City e foi um pouco difícil por causa da imagem. É, jogo antigo assim mesmo. Just if you've got the time, friend. Ai. Nossa, que medo. Eu tenho medo de ter caído lá embaixo. Tá, então vou lá então. Vamos comprar aquele imóvel. Aquele imóvel lá. Não é longe. É, mano. Não. Ali. Apareceu o negócio roxo ali em cima. Oi? Ah, esse aqui eu vou fazer depois. Deixa eu ver qual a missão. I know you. Depois eu faço a missão. Primeiro eu vou fazer essa aqui que é a primeira. É a primeira mini missão. Opa, cuidado aí. Cuidado aí, cowboy. Como é que cowboy? Cowboy. Eu sou coito de cavalo. Ih, tem. Tem sim. Tem sim, tem coito de cavalo sim. Só que eu tenho que usar esse cavalo. Se você usar um cavalo comum, você não consegue vencer a corrida. Pô, tá vendo isso aqui, olha? Esse War Horse? Ó, você conhece o início do jogo, olha. Ó. Especial, olha, é rápido e mais forte que o normal. Então basicamente o jogo já dá um cavalo mega apelão no início. Já pensou nisso? Eu já consigo um cavalo apelão? Eita, caramba, o que tá acontecendo? Eu não sei se são bandidos ou não, dá pra dizer. Deixa eu ver aqui. Não. São policiais, nem vou mexer com eles. Se atirar ali já era, aí você é procurado. E quanto mais crimes cometer, mais o preço aumenta pra sua cabeça, sabia? Não. Então, tem uma coisa que você consegue 5 mil dólares de procurado. Mó difícil fazer isso, sobreviver com os policiais. Então, eu acho que, deixa eu ver. Eu acho que talvez você tava que botou no alto, talvez, vamos ver. Então acho mesmo que eu vou comprar um controle de Xbox Series X e também aquele adaptador. Ah, legal, Koga, bom saber. Vamos jogar em breve o Skyrim. Mas se bem que aqui não é Dead 1. É só fazer missão. Aquela missão da Bonnie já dá esse certificado de cavalo mais forte. Uma coisa isso, engraçada. Dá pra você. Assalta o trem? Eu acho que não, o Dead 2 tem missão pra isso. Eu posso fazer uma maldade, posso amarrar um NPC, botar no trilho e esperar o trem atropelar ele. E tem conquista, sabia? Deixa eu fazer uma coisa aqui. Maldade vai fazer o quê, né? É só um jogo, né? Não é pra levar a sério, né? É só um jogo. Maldade, né? Eita, fazer o quê, né? Não é pra levar a sério, né? Exatamente, já matei raposa assim já. Raposa, coelho. É. É o pica-pau. E aí, qual é o. Como é que é o. A carimbada. A carimbada. Sério, se eu for jogar de bruxa, eu vou chamar meu cavalo de pé de pano. Vou fazer isso. Não tô brincando, vou fazer um pé de pano. Eu vou colocar pé de pano no nome dele. Mas tem que ser branco. Vai ser branco. Eu vou fazer, vai ser branco. O primeiro é o balão alvo lá do Toy Story. Depois vai ser o pé de pano. É, assassine! É, que maldade, né?
É, na época eu fiquei pistola quando matei, pensei que era uma raposa. Eu pensei que fosse coiote, não sabia que era raposa. Às vezes você não consegue ver que tipo de animal você tá caçando. Coelho, já tive azar porque eu já tropei tantas vezes sem querer. Sabe, você tá andando de cavalo do nada, escuta um barulho, você vai ver... Ô, pelão. Todo mundo hoje já aconteceu isso. E não foi propositar não, foi sem querer mesmo. É, mas é assim mesmo, né? GTA V também você pode fazer isso, só que GTA V é mais cruel. Já tropei já alguns animais silvestres. Comprou a casa? É. Só pra fazer essa missão. A sua casa agora? Easy. Um pé de cuxa. Ah, não sei. Ué, aí eu ia tá indo minha raça, né, já pensou? É a mesma coisa você ver uma raposa comendo uma raposa. Né? Canibalismo. É, canibalismo. É exatamente, canibalismo. E uma coisa bacana no Red Dead 2, sabe que também você pode cozinhar? Red Dead 2? Dá pra você cozinhar. Não tem que você monta o acampamento? Você pode cozinhar, você pode criar poções, que mais também poções. Como é que é o nome? Pra você limpar a arma. Arma enferrujada, esqueci o nome. Olhos. Então você também pode conseguir uma carne também. Temperá-la. É bem legal de fazer. É, esse você também pode também usar carne de coelho pra comer também. Tem fast travel, jogo? Tem. Peraí. Isso aqui é um coiote. Ah não, é um lobo. É um coiote, né? Coiote. Raposa só na outra parte do jogo. Às vezes nem precisa, às vezes não gosto de ficar usando muito fast travel, porque é bom que você pode. No caminho você pode caçar, pode jogar um NPC, que você tá com algum bandido também. Em que? Fuga. Coiote, não falei que é coiote? Tá. Esse aqui eu acho que é outro coiote também, isso aí, quer ver? Olha, que é coiote. Ah, sabe coisa que você pode fazer também? Você também pode também matar aves no céu. Possível, se você aparece alguma aqui. Ó, por exemplo, aqui, ó. Ali, ó. Vamos ver se dá. Eita, demora muito pra tirar ainda. Deixa eu pegar a pistola é mais fácil. Ué? Por que atira? Eita, deixa eu. Ah, foi! Viu só? Sim. Engraçado que é a maior facilidade você fazer isso aí. O 12 é mais difícil. É pessoa, essa habilidade? Você tinha 9 no ar? O John é um cara, viu? Que pontaria é essa, hein? Espera só jogar o 2 de novo. Eu vou fazer um pé de pano. Já fiz do bala no alvo, vou fazer do pé de pano. Vou fazer igualzinho. Eu tava querendo também fazer do. Eu um dia vou tentar fazer a roupa do Woody do Toy Story. Eu vou tentar fazer. Eu vi o tutorial na internet como você fazer a roupa do Woody. Tipo assim, não é oficial, claro. É só você pegar umas roupas específicas pra ficar parecido com a roupa do Woody. Deixa eu fazer o seguinte aqui, peraí, rapidão. Deixa eu ver aqui. Eu faço aqui. Vou fazer o seguinte, eu vou fazer esse do tamanqueiro do Nigel. Vai ser engraçado as missões do Nigel. Tambiqueiro. E você vai ter um garçom bado pra servir a sua casa. Legal, Koga. Ih! Deu uma travada aqui. Mas cruzando, né? É, não. E você tem que voltar pra casa pra dormir? Virou bolha? Não, não precisa aqui não. Você pode ficar o dia todo sem dormir. Milo, sobe o chat inteiro. Oi? Sobe o chat inteiro. É, ah tá. No meu? É, da sua live. Bom, tá, pergunta beleza? E aí? Ah, legal, Koga. Pode ser as suas próprias casas. Legal. É. E aí, como é que tá, beleza? Ei, Toby, tudo bem? Boa noite, como é que você tá? Já tá 100%, Toby? Ai, pessoal, eu já tô muito melhor da minha dor de barriga. É sim. Não senti mais nada, graças a Deus. Peraí. Vamos ajudar aqui, rapidão. Tá vendo aquele negócio azul ali, olha? Ó, não falei? Você escutou, né?
Eita, acho que é besteira. Acho que é besteira. Que besteira, que besteira, que besteira. Quanto bandido, né? Vamos acabar aqui fora da lei. Qual que é a música do Raul Seixas? Que é a música do Raul Seixas? O cabo fora da lei? Aquela mulher ali, aquela mulher ali. Ih, acho que besteira. Sabe o que aconteceu? Sacanagem? Era uma mulher. É uma mulher que não dá pra você. Aí quando você chega perto, vê um monte de bandido te atacar. Isso aconteceu. Não, de verdade mesmo. Ih, será que eu falei besteira, não é, viu? Não. É, você. É, vou dizer que é uma mulher atraente tentando seduzir viajantes despreparados. Aí você chega perto e vê um monte de bandido atrás de você. Isso que aconteceu aqui. Na verdade eu fui porque tinha um ciclo azul. Ih, caramba! Isso eu acabei de fazer sem querer? É, eu atropelei um coelho sem querer, eu escutei. É, fazer o que, né? Foi sem querer, não vi por propósito, eu não vi nada. Eita. Maldade, hein, fazer isso. Mas aí, Tob, você vai fazer a live do que hoje? Legal, Tob, eu tô muito feliz por você ter voltado a fazer live. Aproveita, Tob, tô muito feliz que você voltou finalmente. Uhum. É, nossa, qual, realmente, o Skyrim realmente é bem, digamos, bem complexo. Assim. É, vai ter sim. É, qual você tá certo, vai ter sim. Vai ter sim. É, vai ter sim. Você viu, né? Tem sim. É. Eita, fé, o que eu tô fazendo aqui? Eita, eu acho que o bicho não. Eu acho que o primo não vai me perdoar por ter feito isso aqui no jogo. Eita. É jogo. Pessoal, meus primos vão ficar pé da vida comigo porque eu matei um deles sem querer. Pô, sem querer, você viu, né? Eu atropelei sem querer, eu não vi nada. Sabe que a minha visão tá meio zoada aqui. Eu vou escutar mesmo. Bem, boa noite. Jacan. Jacan, né? Agora eu sou a vergonha da profissão por ter feito isso aí. Na vergonha da. A vergonha da profissão! Tá feito profissão. Aí quando o Minho torcer o Zão, vamos trazer o Zão de novo pra ele poder dar uma força pra eles. Deixa, é muito, muito bom, eu fiquei viciado. Excuse me, sir, you need help? Esse aí, que é esse nosso drambiqueiro. Mister, you alive? Fuck, God damn it! Good heavens! Excuse me? Mas você viu, foi sem querer, né? Eu não. Aqui com ele eu não vi, né? Eu não vi. Você viu, né? Foi sem querer. Agora sim, o pessoal tá chegando. O inspector aqui atrás não cai. Trying to get you to a doctor or an undertaker. Whichever you need once we get to town. St. Peter, open up the burning. Essa missão que você tem que guiar ele até a cidade, só que você tem pro limite. Come on, mister. E sim, tem bandido atrás da gente. Mais tarde a gente vai melhorar nosso Red Eye. Aqui é só. Que aqui, por enquanto, só você pausar o tempo e acabou. Quando você tá no nível 1, você pode. Durante o Red Eye, você pode marcar os alvos, e aí automaticamente o John acerta todos eles em sequência. É muito roubado. Você usa direto para quando você vai enfrentar vários bandidos ao mesmo tempo. Esses alvos. Pronto, aqui tem pro limite. Se falhar, não tem problema. Aqui tem. Vou dar pra. Ah, é, qual vai ser sem querer? Eu não vi nada. Não tô brincando, realmente eu não vi. Não, eu não vi de verdade mesmo, não vi nada. Não tô brincando, realmente. Eu não vi. É. Eita, ferro. Se aí já pensou que é raposa também? Aí é sacanagem, né? Tem o público na mente. Você tá aí o público. Aí, passei um pouquinho. Tome! Cadê de novo? Peraí. Ué, atira, John? Por que atira? Isso, toma! Aí você tem que. Aí uma coisa pra. Você tem que ficar assim com nada. Ele deixa o corpo. É, o máximo que tem é o online, mas. Não é muito. O pessoal reclamou muito do online. Online 12. Acabou. É. Quem sabe um dia, né? Com mod. Mod, eu não consigo pensar em outro personagem além do John como um protagonista. Então, se fosse os dois, seria o John e o Arthur, talvez. Ah, de novo. Só um pouquinho.
Tem cheio de cara atrás de mim. I knew you'd come. What? I knew this wasn't my time. He has a greater purpose for me. Ok, claro, pode falar pra gente aí. Tá metade do que. Nossa, o tambiqueiro tá passando mal. Eu tô chegando na armadilha, Eita! Ué? Caramba. Assim. Ah, eu soube na central que eles fizeram um mod. Que foi igual o nível clássico, sabe? De câmera fixa. Sim. Ai, Jesus, meu Deus. Só pedi que eu não podia deixar isso acontecer. Deixa eu ver se eu consigo aqui, peraí. Acho que já era. Que porcaria, eu tava quase passando essa missão aqui, deu um bug maluco aqui. Ai, caramba, peraí. Eu já cheguei já. Pode que eu cheguei em armadilha. Pronto, acabou. Salvamos ele aí. Estamos em armadilha. You made it safe, you'll be happy to know. E o Ciclo, cadê? Thank you, sir. Oi? Thank you, you're cadê o Ciclo, o seu? Ficou pra trás. Pô, eu só preciso assobiar pra ele que ele vai direto pra gente, independente de onde você esteja. Igual no Zelda, com a Epona, que você pode chamar em qualquer lugar do campo de Hyrule. É mesmo, Koga, legal, depois eu dou uma olhada da câmera fixa. Eu vi um remake do R2, que eles pegaram o R2 remake e mudar pros gráficos do primeirão. Do original. Já aumentou. E a honra também, olha, já aumentou. A honra tá positiva. Tem alguma coisa que você consegue a honra no máximo. Honra no máximo ou no mínimo. No caso, eu fiz no máximo. Vamos ver aqui então. Deixa eu ver. Eu vou pra cá agora. I know you. Valeu, valeu. Vamos lá, calma. Pronto. Foi sem querer. Eu tô pelo cara sem querer. Hoje eu tô difícil. Ih, cara, o cara não gostou não. Foi sem querer, cara. Desculpa, não vi você. Igual aquele coelhinho que eu tô pelo sem querer, que eu não tinha visto. Acho que o cara vai estar. Ih, cara, Vê se o cara desistiu de me perseguir. Vamos lá então. Tem mais daquela outra mini missão. Vamos lá então. É outra vítima. Pera, ainda não. É outra vítima. Peraí. Eu não quero iniciar sempre. Só um pouquinho. Vê se eu consigo. Tá, deu certo. Agora a esposa dele que tá desaparecida. Outra vítima. She went out picking mushrooms in the hills. They're hanging rock and they got mesmo lugar que a gente contou aquela ossada. Eita. What the police do about it? Oh, about as much as you'd expect. Made me fill out a form. Beryl ain't strong, but she's a good girl. Yeah. I'll see what I can do. Não é pra fazer na verdade, infelizmente. Outra vítima. É. Vamos lá. E se você roubar o cavalo de vento? Aí o dono vai atrás de mim. Ou isso acontece ou você é procurado pela polícia. Aqui a polícia não é muito chata, o dois que é mais irritante. Aqui não tem muito de polícia, tipo assim, só vou te perceber se você atira neles. E acho que não tem nenhuma missão que envolve você fugir da polícia pra falar nisso, só o dois que tem isso. E o único jeito de você tirar essa, tipo, quando é você pagar. Você tem que pagar. Ah, se tem uma missão. Ah, tá. É uma missão, uma espécie de tutorial de o que fazer quando tá sendo procurado pela polícia. Aí você tem que fazer uma carta de perdão pra polícia. Aí você deixa de ser procurado. O que você tá pensando? Tá. De novo o Standman. Ah, tá bom. Pronto. Tá. Primeira missão. You got the deed? Yep. Yeah. Here it is. Beleza. Já comprei a cabana dele. Ah, here about it.
Good of you to put your own money up for the deed. É, tivesse roubado aí, isso ia dar problema. Acho que a missão ia falhar. Não falha, There's a little something extra in there for you. Que bom, olha. Ainda bem que eu paguei. Nossa, ia dar ruim se eu tivesse roubado. Good luck with the property, McAllister. Vamos ver quanto paga. Tá travando aqui, mas não tá atrapalhando muita coisa, não. Olha só, tá bom. Isso aqui é engraçado. Eu recuperei o dinheiro. Ó, eu vi. Tá? Ó, eu vi. Naquela hora. É. Meus primos, né? Meus priminhos. Mas foi sem querer, naquela. Eu vi, né? Eu vi. Dessa vez eu vi. Agora ali tá. Pior que isso acontece direto com o Tornando Cavalo. É. Tá ruim aí? A lavei? Oi? Tá ruim o Pasek? É, tá. É, dá pra jogar. Se fosse hoje de corrida, seria mais complicado. Depois eu falo com a internet, falo que... Nossa! Falo que funcionou bem. Aí, no início, nas primeiras duas horas, funcionou de boa e depois voltou a ficar ruim. Aí eu falo que não tá tão ruim quanto ontem. Mas ainda continua travando. Engraçado que a internet tá direitinho. Tipo, tô vendo que a transmissão tá perfeita. Agora a latência tá ruim. O que faz melhorar a latência? É, aí eu não sei como. Eu acho que eu vou aqui depois, esse lugar aqui é perigoso. Tá cheio de bandido aqui, depois eu venho aqui. Eu não preciso fazer essa missão agora. Tá bom, então eu vou fazer isso aqui, American Appetites. Esse lugar aqui é muito perigoso, eu não vou ainda não. Uma coisa engraçada, se você tiver com honra negativa, esse lugar os bandidos recebem bem, sabia? As coisas mudam de acordo com a sua honra. E aquela maldade que você captura alguém e joga no trio de trem e espera eu tenha atropelado. Pronto. Eu fiz isso. É que tem uma conquista com isso. E eu fiz isso aí e a honra caiu. Vamos lá, mira. Um ou dois? O 2, com certeza. O 2, com certeza. E ele é maior? Muito maior, é bem mais complexo. Tem centenas de mecânicas diferentes. Bem detalhado, mapas grandes. Eu fiquei impressionado que o jogo é rico em detalhes. Uma coisa que eu achei bem legal foi raposas caçando na neve. Sabe como é que a raposa faz? Ela afunda na neve atrás de presa. Eu fiquei pensando que tem aqui, tem na unidade 2 isso. Eu achei isso lindo demais. Pode também ficar sujo quando você cai na lama também, que é um detalhe bem legal também. Você também pode tomar banho. Tem caça também, que você tem que usar uma específica para a pele do animal não ficar quebrada, digamos assim. Quer tocar o jogo ou quer continuar o Red Dead? Você tem o Red Dead 1. Tá direitinho. Só a internet que não tá muito boa, né? Mas. Por isso que foi, quer continuar o Red Dead ou quer jogar Resident Evil? Não, tá ótimo. Dá pra jogar. Não tá. Tipo assim, não tá horrível igual ontem. Mas pessoal, eu tô conseguindo jogar de boa, consigo andar a cavalo, consigo atirar, então. Se fosse um jogo de corrida, aí sim que seria mais complicado. Quer continuar o Red Dead? Bom, não, tá certinho, dá pra jogar. Dá pra jogar tranquilo. Tipo, não tá travando bastante igual a internet antiga. É diferente, tipo, uma engasgada muito breve. Acho que em menos de um segundo que acontece. Mas tá bom. Se continuar assim, dá pra jogar assim alguns jogos. É, o cavalo não aguentou. De novo. Cheio de robô aqui. É, outra vítima. Sobrou só um sapato e um braço ali. Pesado, hein? Cheio de mosca. Saúde. Vamos lá. É, vai ser uma coisa bem bizarra que tá acontecendo aqui. Já jogou o Eleanor pra falar isso? Mas não. Jogaço, muito bom.
jogo de detetive. Uma coisa bacana é que o jogo dos personagens é tipo assim, como é que eu posso explicar esse sistema? Que o rosto dos personagens são capítulos do rosto reais, sabia disso? Realmente, você jogar, você vai ver isso aí. É bom que você pode. Tipo, você vai. Como é que é? Entrevistar. Como é que fala? Nem entrevistar uma vida, outra coisa. Que é interrogar, você tem que ver se a pessoa tá falando a verdade, se tá mentindo. Aí uma coisa interessante é que você pode ver o rosto da pessoa, ver se a pessoa tá mentindo ou não. Você vê pelo pé de expressão facial da pessoa. Coisa aqui. Deixa eu ver aqui. Tem duas missões pra fazer. Tem do Nadia e do Marshall Johnson. Eu vou fazer do Marshall por enquanto. Vamos lá então. Tá curtindo a realidade? Ah, muita coisa. Jogaço. Ah, mas o 2 melhorou muita coisa. Eu fiquei impressionado com tantas mecânicas do 2. No início eu achei meio complexo o 2, depois eu fui me acostumando. Se eu não me engano, o primeiro acontece acho que quantos anos? Acho que. 8 anos. Não, acho que mais, deixa eu ver. Deixa eu pensar aqui. 11 anos depois do Red Dead 2. Vou fazer as missões do Mike. Do Marshall Johnson. Espera. Nossa, carregou rápido. Rapidão, se fosse o Xbox, ia demorar um tempo pra carregar. Se você está aqui, você quer fazer você mesmo útil? Não particularmente. Listen, son, I know you got a mission. Right now, I need another gun. Why? Yeah. What's happening? We've had this problem for months with this group of bandits who are getting drunk and murdering settlers. Last night, they went to a big place up near Ridgewood. They burnt the place down, killed the men, burning most of them alive, and raped the women. Queria women trazer esse jogo? One of them survived and walked in here this morning. Você queria trazer esse jogo? Queria trazer futuramente. Assim que tiver esse meu PC game é novo. Will you ride with us? All right. Vamos lá, então. Thank you, John Marston. It's gonna be a bloody job. Vou caçar mais bandidos. I don't think I know any other kind, sir. Eita. Impressionante, queimando pessoas, fazendo aquilo com mulheres. Eita. Bizarro. Brincapinão. Hey, wait up! Vamos pegar. Vamos lá. Só seguir. Só vou segurar o botão A. Ó. Só segurar o botão A, pra ele, você manter a mesma velocidade do NPC. Ah, ele sabe do West. Ih, caramba. É. Ajudou muitas pessoas, eu duvido muito. Tanto de pesquisa. Tá com o jogo? Tá, bastante, tá jogaço, hein? Eu tenho essa penezinha de mídia física. Eu contei duas versões porque a primeira versão é arranhou, porque eu te contei o que aconteceu, né? Infelizmente. Mas se eu falo, não faça nada que você possa se arrepender depois. Tem que se acostumar. Com cuidado. Exatamente, né, Koga? Intoxicação alimentar. Ih, caramba. Vítimas desses bandidos. Ih, caramba. Pesado. Sobreviventes, Nossa. Man, this don't look too good. Somebody was so busy killing people they went and dropped their gun. Arma nova. Come on. Let's stay on this road. Será que ele tem esse jogo em PTB? É só a versão do Switch em PS4. Não sei porque não fizeram a versão da China. Já que tá todo mundo esperando uma versão oficial na Steam, né? Mas era perfeito. Tive uma ótima oportunidade de fazer isso aí e não fizeram. Então só no emulador mesmo. Who could have done such a thing?
Aí, agora dá pra todo mundo jogar o Sonic Unchained. Aí, finalmente. Ih. Mais robôs. Eita. É. Investigar a área. Mais vítimas. Eita. Uma coisa que incomoda o fato de serem inocentes. Igual no 360. Não dizer que tem 360, só que com loads mais rápidos. Eu fiquei pensando como carregou rápido a missão. Tipo, no 360 demorou um bom tempão pra carregar. Ih, caramba, tá na hora, hein? Vamos lá. Shed's clear, Marshal. Eita. Era assim, ó. O Velho Oeste. Podia a gente fazer o que eles quiserem. Era terrível. Curtia Verest? Oi? Curte o jogo de Verest? É legal. Tem esse aqui, tem o Wild Guns também, que é legal. O Super Nintendo, o Sunset Riders também é legal. E Call of Juarez, você jogou? Qual? Call of Juarez? Sim. Esse aí eu vou jogar futuramente. Eu tenho na Steam. Tem a certeira dele. É. Bugou? Bugou. Ó, oh, ficou preso. Vai lá. Desbugou. Você viu? Ficou preso ali. Essa versão tá bugada. É a versão da Xbox One que é zoada, infelizmente. Tá bom. Ah, tá bom. Tá bom. Break that door now. The rest of you, get your guns ready. E aí? Vai aparecer um monte de cara, quer ver? O sec não, o cavalo. É. Nossa! Eita! Isso é horrível, pelo amor de Deus, nossa! É. Ele ficou preso, pendo, colocando com seu. Caramba! É, ele ficou preso. Nossa, qual que ficou preso? Eu consigo lembrar. Esses caras são psicopatas. Aí? Aqui. Ah, sim! Impressionante essa versão. Eu não sei que sempre a versão de. Não sei por que acontece que a Ubisoft é tão bugada em portes pra PC, né? Deixa um pouquinho mais perto. Mas o mais inesquecível é aquela vez que o Altair voou, deu aquele voo super alto, lembra? Aqui foi engraçado pra caramba também. E a nova arma? Tem. Nessa fora? Deixa eu ver. Tem Winchester. Cara, não essa música do Legião Urbana? Você curte a Legião Urbana, X-Gamer? É, conheço. Não conhece aquela música chamada Faroeste Caboclo? Conhece? Sim. Essa música? É o Winchester mesmo da. É o mesmo do. A arma que eu tô usando aqui, o Winchester. Winchester, acho que é 22, não me direito. Exatamente, salto sem fé. Eu adoro esses bugs do Assassin's Creed. É, mas é muito, muito bugado, hein? O bicho já atacando outra vez, peraí. Eu não posso meter a cara aqui, senão. Ó, já tem cara ali. Deixa eu botar a cara. Isso, bota a cara. Tchau. E lá em cima, peraí. Peraí, deixa eu com calma aqui. Só o seguinte, peraí. Espero que a missão não. Não falhe. Vou pegar aqui as coisas dos caras. Maçã. Maçã. Nada. Tá aqui também.
consegue. Deixa eu passar aqui. Tantinha pra cima, quer dizer que eles estão assim? Exatamente. É. Chega com calma aqui. Pode botar a cara. Ih, caramba, já tá vindo aqui, já tá vindo o cara. Cadê o cara? Ain't you a pretty little thing? I'm gonna break for the shed when the coast is clear. There'll be a deputy waiting for you. Thank you. Salve a mulher. Esse tipo de psicopata, né? Sim. Tacando inocente desse jeito. É, só pode desvio. Na vida. É, a Velho Oeste não tinha essa moleza toda, não. O Velho Oeste é terrível. Tipo, de fazer o que quiser. Não ter a segurança igual no dia de hoje, né? Peraí. Salve a mulher. Só isso. Só fazer isso, pronto, já salvei. Primeiramente eu consigo passar dessa parte sem falhar, sabia? Sempre fracassava nessa parte, dessa vez foi de primeira. Isso com o passar que foi. É. Ah, sim, quando tudo os meninos. Eita, aqueles meninos só que ficam te perseguindo toda hora. E aqueles caras que ficam te empurrando do nada ali. Empurrando a mulher que fica tirando pedra em você. Pior que eu sou obrigado a matar algum deles porque atrapalha pra caramba quando você tá escalando o prédio. E a mãe tem a Assassin's Creed. É isso aí. Não é que, não é que existe. Aí o Minus ajuda a gente no comecinho do Assassin's Creed antes de His Life. Cadê esse então? Que coisa? Você até vai estar boa amanhã. Hoje tá aceitável. Não tá boa, mas tá aceitável. Shut up, men. The man that kills the boss of that bunch gets $50. It ain't about the money, Marshall. These are people's lives. People's homes. Let's go. Get on your horse, boy. Follow me. We can still catch him. Go. Yeah, don't look at first. É legal, né? Eu curti a você, Jackson? Eu curti aquela música chamada Cowboy Fora da Lei? Conhece aquela música? Conhece a música Fora da Lei? Vocês. I didn't kill you before, but I sure as shit will now. Get yourself down here, Bill. Bill. No, you ain't man enough to stop me. Hey, Bill. You know I don't want to kill you, John. But I will. Do Dutch. Eita. You always did have a high opinion of yourself, John. Depois jogou Red Dead 2. Nossa. Dutch always said you were an arrogant son of a bitch. Nem a mesma coisa que depois que você joga o 2. Caramba, isso aqui não dá pra me esconder, óbvio. É, esconder. Beleza. É assim. Tá na hora do tiroteio. Ainda não. Toma uma espada, essa arma aqui é muito forte. Morre. Escutou aquele grito? Você escutou? Sim. Olha, aquele grito, apareceu, aquele grito, cara, apareceu, acabou de aparecer aquele grito. Caramba, apareceu. Caramba, de novo aquele grito. Apareceu aquele grito, aquele grito tá de volta. Eita, não fica babo se eu não conseguir passar aqui depois. Aquele grito tá de volta.
Não tem jeito. É aquele grito sempre aparece aí. Eu vi esses gritos de grito de outro aparecendo. Esse grito me persegue em qualquer lugar. Ai meu Deus do céu, aquele grito de novo. Acabou. Não acabou, não? Acabou. Hey, look what I got here! Smoothie. There's something that you're still breathing! Come on, boy! Come on, Bessie! Come on, give! Normandy! Esse grito. Esse grito aparece em todos os lugares. Nice seeing you, buddy. Thanks for your help, John. Norman here is gonna help us get to Bill. Ain't you, Norman? Norman. Thank you, Mr. Dick. Mighty kind. Fuck you! Hog time. Let's get him to jail. Yeah. Beleza. Olha o que eu vou fazer, foi rapidão. Sabe o que eu vou fazer agora? Tá na hora de pegar o loot. E não vai ser pouco, não. Ih, eu também posso também tirar pele também de cavalo. Aí, ó. Não vou propositar, eu estava só focado em lootear os copos. Eu não sabia que tinha um cavalo entre eles. É. O 2 é mais nojento. É que o primeiro ele meio que censura. Já o 2 mostra tudo. Boss fight. Someone might as well have this. $10. Oi? $10. É. Bom. É de novo. E eu só vendo no mapinha o botão X. Ponto daqui. E você consegue munição. Também? Também, você também pode pegar munição também dos cadáveres. Ah, não. Ele tipo assim, não, é, quando você mata um inimigo, ele dropa a arma. Aí no caso eu tô pegando o cadáver dele já. A munição já peguei. Porque quando você pega o cadáver dele, você pega dinheiro. Como eu posso explicar? Não, é tipo, vamos dizer uma coisa, você tá revestindo cadáver sempre é dinheiro. Mas quando o cadáver, tipo, o cara tem uma arma, você pega a munição dele. E só encostando aí, o outro você tem que saquear ele. Não sei se eu expliquei direito. Não sei se eu vou explicar direito isso. Aí. Pegar. É. Outra pele de cavalo. Nossa. Oi, Cid, quanto tá? Beleza? Oi. Beleza, quanto tá? Tô aqui curtindo aqui o Red Dead 1. Dia do Milo hoje, jogar. É, sei. Um bom e velho Red Dead 1, jogaço maravilhoso. Só o seguinte aqui, De boa, e aí? Quanto tá? Eu vou salvar aqui. Tá de boa, tranquilo. Sei. Curtindo aqui o Red Dead 1. Ah, jogaço. Mas o melhor é o 2. 2 é incrível. Incrível. Eu fiquei pensando. É meu dia, oh, Sidney. É que cada um tem um dia pra jogar. É. Deixa eu fazer uma coisinha aqui. Eu posso compartilhar a minha live? Pro Sidney conhecer? Posso sim. Tá, tranquilo. Deixa eu ver aqui. Dá um SH e o seu nome. Tá, deixa eu ver. SH. Posso botar aqui. Fazer live coop. Aí, certinho, já foi. Aí, olha. Vou salvar aqui. Eu jogo pra terceira vez. Primeira vez eu joguei foi em 2018 e a segunda vez foi em 2023, se eu não me engano. Eu joguei justamente. Como é que é? Eu joguei o segundo. Porque eu tinha comprado o Red Dead 2 naquela época. Aí eu queria continuar, aí jogar um depois e jogar o 2. Mais coisa aqui, parece só um pouquinho. Que isso aqui, tio? Que isso aqui? Aí, é assim. Valeu, Sidney. Obrigado por me seguir. Valeu. Isso aí. E o Sidney? Prefere bully ou prefere Redemption? Quer dizer, eu tinha a pele de um de Quaxmin. Eita. É. Ah, muito obrigado, Sidney. Valeu aí. Isso aí.
Tô sempre com esse gamer aí, mas eu abro minhas lives toda sexta, sábado e domingo. Deixa eu ver aqui. Ah, vou voltar aqui então. Ah, vou fazer o seguinte. Tá tão longe que eu vou fazer a viagem rápida. É a Bully? Ah, tá. É questão de opinião, né? Eu ainda prefiro o Red Dead 1. Quando eu também jogo assim. Eu tô fazendo Red Dead, nunca vi. O Bully eu já conhecia um pouco. O Bully é muito também, jogaço. Deixa eu ver aqui. Tá aqui. Tá muito longe. Eu só vou ver se isso aí, se esse lugar for muito longe. É mesmo, legal esse dinheiro. Qual é a sua idade pra falar nisso? Será que você faz parte da adolescência? Porque quando o jogo foi lançado eu tinha 16 anos. Isso foi em 2006. Ele aquela pessoa que é veião, todo mundo tem então aqui, né, Nexim? Todo mundo tem então. Ah, 23? Legal, a gente aqui é trintão. É sim. Então todo mundo veio aqui já, tudo veião já. Tudo veio. Excuse me, Mr. Marston. Have you seen my father anywhere? No. He went out this morning to ride the land and was supposed to be back hours ago. Eu joguei o original do PS2 e depois eu joguei o Scholarship Edition. Que é do Adachim. Pensei que o Adachim tá dando mal, meu. Mas eu, nossa, eu fiquei viciadíssimo no Bully quando eu joguei. Sim, é porque é horário nobre. Eu trabalho de segunda a sábado. Aí sábado eu trabalho só de manhã. Aí eu aproveito o meu tempo livre pra fazer live. A gente tem um horário. O Minos faz de tarde de sábado e domingo. E sexta-feira à noite, faz. E nós faz live todo dia à noite. Eu tô sempre aí. Tivemos estreia do jogo essa semana. Eu had six brothers. É contra? Contra. É uma pena que eu tava doente, tava meio doente por causa do meu estômago e também a febre. Eu nem tava com febre, na verdade, tava com mal-estar. Eu tô no hospital. Computador e lives também. É, isso aí. E eu trabalho com loja de celulares. When I see those city fellers coming in on the railway, all dressed up like a sore toe, I fear a little for his soul. He switched his saddle for a tie, and that's fine. Eu vi como é que é com a cortina de como aqui. Como é que é também o. Lá os ring lights também, que é bem legal. É aqui, seja no caso, eu sou VTuber. Aí eu só preciso usar o webcam, porque eu também hoje uso um programa, que é o VTube Studio. Aí no caso eu uso o webcam e o microfone, que é da Red Dragon, usando um braço. O microfone e o braço é o mesmo do X-Gamer, né? Red Dragon e o braço é a mesma coisa. Pena que eu mostrava meu rosto, mas eu prefiro fazer VTuber. Agora é pra valer, eu sou eu tô de cabeça no mundo de VTuber. Who could have done something like that? Your boss seemed to have an idea who it was. Let's just do what he says and get the wagon. Those damn rustlers! I've got a good mind to head over to Pike's Basin myself. Well, parece que a dente acabou de cair. And you're no better. Ai, que bom. How many men have you killed? Do you really want to know? Então, como for suíte, talvez eu faça mais bem futuramente. No caso, eu faço força do Tails. E vem o Tails, gostei do X-Game, tô quase acabando. Tem que ir por Legs. Tá legal, hein? Você consegue chegar bem? Hã? Você consegue chegar, vai conseguir chegar bem com o seu cosplay completo? Sim. Com forças do Tails é difícil, que é porque ele é muito grande, aí os olhos ficam afastados do meu. Valeu! Obrigado, Cid. Muito obrigado, Cid. Feliz por isso. A gente curte fazer live, a gente se diverte bastante, conversa, toca ideia. Isso que é legal fazer live. É, com exatamente a versão humana. Aí eu já vejo a última. Eu lembro quando eu usei a primeira vez, lá na Vex Gamer, que eu usei aquela máscara de raposa. Aquela máscara zona? O que é pra fazer? Tem que salvar o pai da banha que tá preso nesse rancho aqui. Tem que vir aqui.
Vamos, sim, com certeza, mais pra frente a gente vai trazer. A gente vai fazer maratona de GTA. A gente vai jogar vários jogos da Rockstar. Então, estamos iniciando com o Bolo e com a Cuidado de Idris. Isso aí. O 13, o 13, você vai jogar Definition ou original? O que rodar no meu PC. É, o 13, olha, o 13 eu não curti muito não por causa... Porque é um pequeno probleminha, porque o GTA 3 não tem um mapa, sabe? Só tem só o minimapa, ou seja, você não consegue saber onde você tem que ir. Imagina o Red Dead 1 sem ter esse mapa aqui, olha, ó, sem ter esse mapa. E você só consegue se orientar por esse mapa pequenininho aqui. É assim que eu posso resumir o GTA 3. E é difícil pra caramba, eu não gostei muito por causa disso, a não ser que eu baixe um mod que tenha esse mapa completo. Vamos salvar aqui mais uma vez. Ah não, pai da... Ah não, não é o pai da... Aqui, ó. Meu pai da Bunny, não, são os cavalos que estão presos nesse lugar. Nossa, peraí. Não, olha isso. Pronto. Vamos lá. Pronto. Nossa, caramba. Tem sim, Steve. Tem? Toma só o Discord. Isso aí. Vai, cavalo. Corre. E se você tiver... Apesar que dá pra jogar com dogs também. Acho que eu demorei muito pra... Ih, caramba. Falei, demorei muito. Ué, eu aterrorizei. Como é que eu aterrorizei? Não atirei nada? Aterrorizei? Como assim? Não tem mais não aterrorizei nada, não. Aterrorizar onde? O que eu fiz? Eu... Não entendi, não. Ei. Fiz aqui. Não, eu só bati no cavalo fugir. Então temos Pazek, que dá pra jogar com nós também. Se quiser jogar com nós, só jogar pelo Pazek. É, ainda bem que pelo menos aqui tem checkpoint. Pronto, dá um tapinha não dói? Um tapinha não dói? Um tapinha não dói. Sai fora, cavalo. Peraí, esse aqui é o último. É normal, essa parte é normal, bicho. Não sei o que aconteceu. Ah, cuidado, ponto. Ué? Sabe o que aconteceu? Eu tô play sem querer. Ei! Pô, mas a culpa não é minha, o cara ficou na minha frente. Eu tava com pressa, eu tenho que salvar esses cavalos. Eu tinha que fugir. Tem que sair correndo. Eu tô com pressa. Vai de novo. Abri a porta. He did it! The dog is the horse is out! Eu vi só o que acontece quando você fracassa na missão? Tem checkpoint? Então, das antigas não tem essa moleza não, não tem checkpoint não. Olha, você tem que fazer a missão do zero. Nossa, GTA e zero são dois nomes que não combinam muito bem. Sabe o que eu tô falando, pra quem já jogou GTA San Andreas. Oi? Tem legenda. É, se tipo legenda em português, eu não consigo enxergar nada. Cuidar pra não atropelar ninguém. Pronto, agora vai, agora foi. Agora sim. É só isso. Prontinho. Tá correndo, jogo. Pena que tá em inglês. Eu não sei se tem como você machar um mod pra ficar em português. A não ser que você pegue a versão do PS4 e da do Switch, que é legendado. Ai, foi. Well, you saved the ranch. If you'll excuse me, I've got chores to attend to. Hold on a second over there. Sincerely, John. Thank you. Well, mais uma vez. Did all I could, Miss McFarlane. Sorry about all the damage. Eita. The gang seems to really want you out of here. Yeah, well, ninguém tem sossego, hein? My father fought Indians. I scarcely think we're going to be frightened by some white trash. White trash can be pretty frightening. Muita coisa. Well, they don't frighten me. O que eu não gosto muito são os duelos. É muito, sei lá, meio inconsistente. Não é muito preciso. Tem que ser igual o LT, botar de pé de lavar pra frente. Um jeito que eu fico perdido. É obrigatório você fazer duelo em algumas partes do jogo. Well,
Esse aí é o Billy, ele que tá. Que sabe a história. Então eu sou meio ruim explicar a história. Vê se eu consigo tentar resumir, apesar de ter essa dificuldade. Deixa eu ver uma coisa. Eu estava com o John Marston, que ele tem que caçar os antigos colegas de gangue dele. Que essa gangue parece uma Dead 2. Aí no caso agora, essa missão agora, a gente tem que salvar a Bonnie dos bandidos. Os bandidos invadiram o rancho dele e botaram fogo no. No. Como é que é? Caramba, como é que é? Estábulo, não sei se é estábulo. O estábulo do, da Bonnie. Aí no momento, o próximo que a gente tá procurando é o Bill. A gente tem que ver um plano de como conseguir entrar num lugar pra poder capturá-lo. Não sou muito bom explicando. Ih! Foi sem querer isso aqui, foi sem querer. Caramba. E outra coisa, o Red Dead 2 acontece antes do primeiro. E o bom é que o segundo Red Dead explica, ele mostra como é a história da gangue, da antiga gangue do John, que é a gangue do Dutch. Amanhã teremos três lives, a live minha das 2 horas, a live do Milo das 4, né? Uhum. E a minha às 7 horas, uhum, da noite. Vamos fazer três lives amanhã. É. A Loki não existe. Eu queria salvar aqui. Ai, caramba. Ah, tá. Deu uma travada aqui. 2 horas, e outra às 4 e outra às 7h30 com a Lich. É isso aí. Só um pouquinho. Quis eu vou salvar o jogo aqui primeiro. Salvar aqui. Ah, dá escavação grade pra você ver o que a gente joga. Uhum. Deixa eu ver aqui. Se é só um pouquinho, será que liberou aquela roupa? Ah, não sou. Ué, tinha uma aqui. Eu não sei. Estranho. É, tá aí a programação. Ah, é muito bom sim, Sidney. É muito bom. Jogaço. Eu joguei o primeiro 2 vezes. A última vez que eu joguei foi em 2018, se eu não me engano. Eu quase peguei todas as conquistas. Faltou apenas uma conquista que vai você pegar todas as bandeiras da parte exterior das cidades. E essa última bandeira eu não tava achando em nenhum lugar. Eu ficava horas e horas e horas e eu acabei desistindo de pegar aquela bandeira. Se eu for jogar de novo, eu vou tentar pegar todas as conquistas. Ah, deixa eu fazer uma coisa aqui. Tem isso aqui de patrulha noturna. Eu vou fazer uma patrulha noturna. Agora que eu tenho a corda, posso ganhar um dinheiro a mais capturando malucos. Meu cachorrinho. A gente tá jogando, já deu 4 Castlevanias. A gente jogou 1, 2, 3, que é do Nintendinho, e o 4 do Super Nintendo. Aí o próximo vai ser do Game Boy. Quem tá jogando é o outro parceiro, tá jogando com nós. É o Zenix. Aí quinta-feira é o dia dele. Hoje é meu dia e do Kog é quarta-feira. Aqui faz live co-op. Sempre pelo Passec. Passec ou online? Igual a Borderlands é online. Caramba, o que tá acontecendo aqui? Tem um cachorrinho. Cadê cachorrinho? Deixa eu ver se tem alguma coisa em comum. Eita, o que tá acontecendo esse meu controle? Tá dando um tipo de atraso ou o Passec tá ruim? Tá dando um tipo de atraso nos comandos aqui. Esquisito, ó. Vamos lá então. Oi. Será que meu controle tá com defeito? Será que meu controle tá ruim? Eu vou realmente comprar aquele dispositivo Bluetooth do Xbox mesmo. Não tem mais esse problema. É melhor assim. É como se fosse a nossa sala de antigamente. Só que agora é virtual a sala. Isso aí. Eu vou tentar resumir o Passec, é como se é um programa para jogar multiplayer, como se fosse multiplayer local, é tipo, como eu vou explicar, é um multiplayer que você pode jogar com os amigos virtualmente, como se estivesse jogando presencial. Tipo, não expliquei direito. Você já jogando na sala de nós, cada um joga exatamente, um é multiplayer online local, digamos, assim, eu vou jogando multiplayer local de forma virtual. É exatamente uma coisa assim.
Aí no caso, no passado que a gente tá fazendo chama toca de. A gente toca o controle. Aí joga vários tipos de jogos. Aí. Só um pouquinho. Vai escapar não, bandido. What the hell are you doing? Não, tá, o que tá acontecendo? Tô com você. Nossa, quase que esse bandido acaba comigo, hein? Pronto, foi. Esse controle tá com um tipo de problema, tá dando um atraso aqui nos comandos. Sabe o que eu vou fazer? Ladrão que rouba ladrão tem sinal de perdão. Aí olha, roubei. Ele não tá morto. Eu alacei ele. Cadê o cachorrinho? Tá aí o cachorrinho. Acabou. A gente joga sempre de ordem cronológica pra gente jogar todos os jogos. A gente joga de tudo. Luta. Mas o Red Dead não tá sendo de forma cronológica. Nós seguimos o 2 e depois o primeiro. Mas só na ordem de lançamento. Ah, lançamento sim. Lançamento e agora a cronológica. Eu realmente prefiro também focar pela. Eu prefiro focar pela parte de lançamento, não pela cronológica. Senão você vai ver um jogo muito novo, aí você desanima quando for jogar o velho. Aí você fica chateado. É, igual o 2x1. Você sente uma diferença bem grande. Por isso que eu vou iniciar pelo mais simples. Uhum. Eu só vou salvar aqui. Já são 10 horas. Nós estamos jogando o Sonic Origins, cada um joga com um personagem. Aham. Se executir Sonic, você pode jogar com nós. Uhum, tá certinho. Vamos ser a live? Já tá na hora. Fazer uma rarezinha? Aham, vamos lá então. Isso aí. Peraí. Nosso limite é 10 horas da noite. É, sempre às 10 horas. De vez em quando a gente dá uma estendida na programação. De presença de sábado. Beleza, Sidney. Valeu aí. Aí sim. Valeu pela presença. Isso aí, parece aí. Agora você tem a gente no Discord. Depois eu te dou cargo pra você entrar na call, se você quiser. Uhum. Então vai. Sim. Então vai. Amanhã tem Assassin's Creed. Amanhã tem Assassin's Creed, amanhã tem Suicoden, amanhã tem Resident Evil 2, amanhã tem. Borderlands. Então vai tu que eu te aqui e até amanhã falou valeu. Tchau.